Mano, a parada é a seguinte, a atualização de Halloween, velho. Eu acabei de ver que era isso, eu achei que só ia vir a dancinha hoje. Passei mal. Eu achei que só ia vir a dancinha hoje, que fazia o tchau, que batia palma, que saiu o videozinho lá. Mas parece que tem muita coisa nova, então eu não vou fazer aquela introdução hoje demorada. Só deixa o like no vídeo, vamos combinar assim? Eu pulo direto pro começo do vídeo e você estoura like no vídeo. Vamos passar de 100 mil likes, se inscreve no canal se não é inscrito. E vamos começar que eu tô com sono, são 7 da manhã, velho. É nóis, tamo junto. Beleza, galera, eu tô com sono, mas essa tela de abertura me animou aqui. Finalmente tirar aquela outra, velho, e essa de Halloween tá bem legal, mano. Olha esses skins, será que todos vão estar disponíveis no jogo? Eu espero que sim, cara, se tiver... vai ser muito, muito da hora. Tem até skin de arma de Halloween. Cara, olha esse aqui que tá em pé na direita, muito louco. Esse da esquerda tá meio bugado. Olha que ele tá cortado na cintura ali. Tá bastante bugado, mas de resto, muito top. Vamos começar o jogo. Vamos ver o que tá rolando aqui dentro do jogo. Meu parceiro, olha esse lobby, velho. Algo grande está chegando, 27/10, Halloween. Vai ter alguma coisa então aí dia 27/10. Novo personagem, velho. Caroline, vou comprar, vou comprar. Dancinha, dancinha, velho, que é o... é muito da hora que são os emotes aí do jogo. Bastante coisa nova, velho. Muito legal mesmo. Vamos ver aqui na loja. Olha só essa mulher aqui. Vou comprar, mulher. Vou comprar, tô nem aí. Comprei. Ó, beleza. Essa dancinha e a palminha. Olha isso, olha o dinossauro, que coisa fofa, velho. Batendo palma e dando tchauzinho. Eu vou comprar as duas. 400 diamantes é sacanagem, velho. 400 diamantes é sacanagem. Infelizmente, tá meio carinho. Que coisa absurda. Vou equipar aqui essa palma. Eu gostei da palma. Como que eu faço pra equipar? Será que é... é aqui, ó. Olha só, velho, as que vão ter. Olha as que vão ter, mano. Olha isso, velho. Olha, olha isso, mano. Vão ter todas essas. E tem como equipar vários. Eu vou levar esses dois, são os únicos que eu tenho até agora. O que mais que tem? Será que tem alguma coisa aqui no Sorte Royale? Não, essa daqui eu nem tentei pegar porque eu não gostei o suficiente dela. Tem um basqueteiro aqui, mano. O que mais? Personagem. Eu tenho agora a mulher, como é que ela chama? Caroline. Mas conhecido como Débora, é o nome de guerra, né? Mas não vou usar ela agora não, vou usar ela depois. Depois a gente testa ela. Agora eu quero testar as dancinhas. Cara, ficou bem legal esse lobby de Halloween. Vambora, vamos jogar logo. Olha isso, mano, tá de noite no lobby. Tá de noite no lobby. Que é isso? Tem zumbi, tem zumbi. Sai daqui, sai daqui. Tem zumbi aqui, velho. Tem zumbi me atacando no lobby. Que é isso, mano? Olha que loucura. Mano do céu, o que que tá acontecendo? Olha um espantalho ali. Galera, pediram tanto modo noturno aí no Free Fire que eles colocaram aqui de noite no lobby, velho. Mas será que o mapa vai estar assim? Eu acho que não, mano. Vamos ver. Olha só, colocaram skin no avião. Skin no avião, mano. Tranquilo, vamos usar o nosso tesouro. Nosso tesouro caiu lá em Pochinok. Eu devo cair lá pra buscar esse tesouro. Aproveitar que ele caiu pertinho aqui da rota do avião. E por aqui, por enquanto, parece que agora acabou as novidades. A gente viu bastante coisa. Vamos jogar logo agora, cara. Bem legal. Modo aí noturno no lobby do Free Fire. Vamos lá, velho. Vambora. Pulei. Vou cair lá em Pochinok. Agora é concentração. Eu tô com muito sono. Eu vou morrer muito. Eu vou morrer muito nesse vídeo, velho. Mas não tô nem aí. Tô nem aí. Nossa, o scanner tá revelando a galera. E a galera é fantasminha agora. Olha ali no canto do mapa, a galera virou fantasminha. Beleza. São os caras vindo comigo. Ai, caralho. Apareceu. Beleza. Tinha três caras vindo comigo. Dois eu matei. Meu Deus do céu! Mano do céu! Tomou logo, tava no espantalho ali observando como é que era o espantalho. As árvores estão todas com esse negócio de... ih, eu não mandei a dancinha ainda. Não mandei a dancinha ainda. Aqui, ó. Mano, olha isso.
Olha isso. Tem como você escolher as dancinhas, velho. Mano, olha que engraçado. Caraca, é muito engraçado, velho. Tá bom. Agora vamos tomar cuidado. A chama 2X. O que eu vou fazer agora? Eu vou lá pra Bimazakt. Será que tem como quebrar essas árvores? Não deve ter, não. Não vou tirar, não, senão vou revelar os inimigos. Tô nem aí. Não tem. Tem mais 27 vivo. Cara, será que a gente vai achar alguma surpresa? Imagina, a gente tá andando aqui. Já que eles botaram esse negócio de zumbi no lobby. Eu tô com medo do que eu posso encontrar aqui, velho. Queria encontrar uma 4X, na verdade, né? Isso daí eu não tô com medo nenhum de encontrar, mas eu não tô achando é nada. O que é isso? Eu acho que tá pichada aquela pedra ali, velho. O problema é que essas coisas diferentes agora vão ficar chamando a atenção do mapa de quem já tá acostumado com o mapa de um jeito. Olha que da hora, mano. Bem da hora. Olha um cara ali, ó. Ele dá a bala. Tá vindo. É isso aí, meu parceiro. Bagulho aqui é assim. Ele não tinha muita coisa. Mano, eu tô com tanto sono, velho. Mas essa treta já me acordou. E ele tá me assistindo. Mandar pra ele aqui um... Ai, meu Deus do céu! Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Fui mandar dancinha, perdi meu colete. Tá, 18 caras vivos, matei 4. Nesse clima de terror aí, a gente tá conseguindo matar um pouco pelo menos. Nossa senhora, nossa senhora, olha isso, quase que eu morri. Tô sem colete, velho, eu fui que nem uma manteiga derretida. 4X, tá, ele tinha uma 4X, tem um cara aqui pra cima. Beleza, que arma que ele tava ali? Famas? Vi um cara, peguei a Famas. Tem um cara ali, ó. Vem um headshot. O cara chamou o airdrop ali também, o mapa tá revelando. Ó, o gás tá vindo. O cara tá bem ali atrás. Beleza? Olha lá, oi pra galera que tá me vendo, deixa o like, bate palma aí, deixa o like, galera, na moral. Pra onde que tá esse safe? Mano, tá lá em Kachuska, velho. Vamos lá. Olha lá, ó. Não, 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 não. Não me mata, não me mata de lança-granada. Não me mata, não me mata, não me mata! Que ódio, mano! Que ódio, velho! O cara me matou, velho! Achei que ele não ia conseguir. Tomara que ele morra, mano. Ele matou... Dois caras só, velho. Tinha matado mais. Ah, eu curti essa, mano. Eu curti essa. Vamos jogar mais uma. Galera, é o seguinte. Botei uma ranqueada agora. Vou usar meu tesouro. Botei uma ranqueada e caiu no purgatório, velho. E vambora, velho. Será que mudou algo aqui nesse mapa? Porque no Bermuda mudou. Já vi que meu tesouro tá aqui também, então espero que eu caia antes dos inimigos. É, meu parceiro. O maluco lá, tá muito longe, velho. Tá muito longe, não consigo. Não consegue, né? Com a fama sem mira é impossível matar aquele cara naquela distância e eu não quero rushar também porque é ranqueada.
Quero conhecer esse mapa aqui no Halloween. Aí essa abóbora quadrada. Tem na árvore aqui também. Beleza. Vambora. Mochila 3. O maluco tá teleportando. Então toma. Beleza. A MP40 dele eu vou pegar. Colete 3, quero. Vamos blindar o colete aqui, ó. Beleza. Cara, não joguem ranqueada com esse mesmo sono que eu tô hoje. A chance de vocês perder é muito grande. Não tô conseguindo nem passar na porta, véi. Bota o replay ali. Fui passar na porta... Caiu um carro aqui. Só subi nele pra apagar. Beleza. Quem sabe ele tinha uma 4x, velho. Pode acontecer. Pode acontecer, mano, desse meu parceiro ter uma 4x. Ele tava horrível. Muito ruim mesmo. Olha o tamanho dessa granada na lareira, velho. Eu quero aquele drop, ó. Beleza, tamo junto. Olha o drop. Uma WM. E agora? Deixa eu ver se esse cara tinha alguma coisa antes. Espera. Opa. Quase morri. Mano do céu, quase que eu morri. Mas eu sobrevivi. 14 vivos. Eu fiquei, meu coração disparou, velho. O sono que eu tava agora já passou. Ainda bem que eu matei esses dois caras. Faltam 10 agora. Você é burro, cara. Que loucura. Morreu! Achei uma 4x, espera. Tá fechando. Ó, eu e mais dois vivo. Eu sei que é estranho esconder assim, galera, mas ranqueada é normal. Final de ranqueada é normal você se esconder pra conseguir mais ponto. Fechou no cara da torrinha. Tem mais um cara além desse. Mano, tá fechando de novo? Achei o cara. Aê, o outro morreu pro gás, meu parceiro. Vitória. Tamo junto, velho. Consegui ganhar aí uns pontinhos, velho. Top demais. E essa atualização de Halloween tá muito legal. Galera, quem puder deixar o like aí ajuda muito. É, eu acordei cedo, velho, gravei, a edição tá top, pra vocês terem um vídeo top aí pra assistir bem no dia, bem na hora quase que saiu a atualização. Então deixa o like, quem viu até o final ajuda muito, e é nóis.